Fala galera do YouTube, beleza? Sejam bem-vindos ao meu canal Yoshida Macetes. E galera, há 2 anos atrás eu comprei um carro em uma garagem. E o meu carro é um Fiat Punto, né? E veio esse som aqui, ó, da GM, pá. E eu troquei de som, né? Eu coloquei o meu som que eu tinha no outro carro. E esse aqui ficou, porém eu não tenho o código dele. Eu vou mostrar pra vocês como que eu consigo ligar ele sem usar o código. Eu vou deixar o celular parado um pouquinho aqui, só pra me conectar ali, tá? Aguenta aí. O pluguinho tá aqui, né? Liguei o pluguinho lá de energia. Ó, pode ver que não liga. Essa aqui é a minha fonte. Eu vou usar essa fonte aqui para som automotivo aqui na minha casa, né? E eu vou ligar minha fonte agora. Já testei ela, tá funcionando. Deixa eu só ligar ela aqui. Pronto, galera. Pode ver que ele vai pedir o código. E eu não tenho o código, né? Eu não tenho o código. O macete é o que? Bom, no meu caso foi esse aqui. Esse aqui é da Chevrolet. Fiz a busca nele lá e o som veio num Agile, né? O que eu vou fazer? Eu vou desligar ele, apertar simplesmente o botão mod e vou ligar ele. E solto. Eu vou dar busca na rádio agora. E agora, de boa. A Mercosul FM está bombando. Aqui só toca música. Belezinha, galerinha? Espero ter ajudado vocês aí. Como eu vou montar meu som aqui em casa, eu vou dar uma limpada nele e vou reutilizar esse som aqui. Belezinha? Muito obrigado por assistir o canal. Valeu!